graça de Deus manifestada na sua família começa pela graça de Deus manifestada na sua salvação individual. Você quer a bênção de Deus na sua vida, na sua família? Primeiro, entregue o seu coração ao Senhor Jesus. Entregue completamente o seu coração a Cristo, sem nenhum tipo de reservas. Então a graça de Deus fará com que a sua família seja uma família também agraciada, abençoada, salva por Cristo Jesus. Amém? Faça isso, testemunhe no seu seio familiar. Fale de Jesus. Viva o Evangelho. Demonstre que a salvação em Cristo Jesus muda radicalmente para melhor a vida de todo aquele que se apresente aí. E é claro, sempre que possível, convide o seu familiar descrente para estar vindo à igreja, para ouvir o coral Conjunto Maranata, para ouvir a mensagem pregada, para ouvir os nossos adolescentes cantando. Traga visitantes, traga familiares aqui em nossos cultos. É um ambiente familiar, é um ambiente abençoador, é um ambiente onde Deus vai trabalhar e a vida do seu familiar pode ser radicalmente mudada para melhor através da atuação do Espírito Santo, usando a sua vida, usando a sua influência.